E aí galera, aqui quem fala é Bullet Baronex, esse aqui é o meu canal e hoje vamos falar do episódio 100 de Boruto. Que mano, foi mais um episódio massa, da hora pra caralho, tá ligado? Principalmente pelas cenas, tá ligado? Nessa saga está tendo muita cena de ação, pelo menos disso eu não posso reclamar. Eu acho que de todos os episódios, desde que começou essa saga, todos os episódios teve cena de luta. Não teve nenhum episódio parado. Até porque jogo toda hora fica dando uma de louco e atacando todo mundo, então não tem como ter um episódio parado com ele ficando doidão toda hora. Mas enfim, nesse episódio revelou os inimigos, os vilões da saga, que eu nem sei se vai ser saga, eu acho que no máximo vai ser uns 7 episódios e teve uns 3 até agora. Mas tá aí, parece que o que eu falei do vídeo passado de Boruto tava certo. Aqueles cara mesmo da Vila do Rio, tá ligado? Aqueles maluco que tá investigando. Eles que são o vilão da parada. Tipo, tava meio óbvio. Pela primeira vez que eu vi, eu olhei e falei: pronto, esses caras aí que são o vilão. Porque tava muito óbvio. Mas parece que o óbvio foi confirmado. Mas esse episódio teve uma lubridiada filha da puta, porque no episódio passado tinha acabado com o Sumire sendo atacada. Aí eu pensei que esse episódio ia começar com ela sendo atacada e ela lutando, mas não. Começou mostrando outras paradas. Aí eu fiquei assim, porra, sério que não vai mostrar a luta dela contra os caras, tá ligado? Eu já tava meio puto já, porque tava passando o episódio todo e não teve a luta. E a maior parte do episódio foi Boruto, Sarada, Mitsuki e o Jugo tentando curar os pássaros lá, que tava tudo com os olhos vermelhos, que tava infeccionado com a marca da maldição. Puta, pássaro maconheiro, tudo com olho vermelho, ó. Bicho, sacana. Mas enfim, o Jogo tava vindo, curando os bichos, botando tipo numa gaiola os bichos que estavam infectados pra ele ir lá e curar depois. Só que aí do nada os bichos tudo somem, tá ligado? Nessa que o bicho sumiu, o Jogo ficou doidão. A marca da maldição começou a consumir ele. Ele começou a ficar doidão, querendo atacar geral. E aí Sarada foi atrás do medicamento que tava usando pra curar ele. Mas além dos pássaros ter sumido, o medicamento também sumiu. Quer dizer, sumiu entre aspas. Alguém pegou alguém, algum filho da puta foi lá, escondeu as paradas pra Jugo ficar doido. E Jugo ficou doido e atacou a vila. Foi uma porra do caralho, tá ligado? Ele ia matar um cara. Aí uns cara lá jogou umas flechinhas no Jugo com dado tranquilizante e ele caiu. Aí veio lá o cara da Vila do Rio, tá ligado? Tipo a polícia. Qual foi desse meliante aí? Atacar geral, vai preso. Aí os caras prenderam o Jugo e ficou parecendo que os caras lá eram o santo que veio pra salvar todo mundo, coisa e tal. Na real, foi eles que planejou aquilo tudo. E esse tipo de vilão é foda, tá ligado? O tipo de vilão que vem como se estivesse fazendo algo certo. Aí todo mundo acredita ali no anime, todo mundo acredita que o vilão que é o herói, tá ligado? Esse é o pior tipo de vilões que tem. São os vilão que me deixa puto no anime, porque são aqueles cara fingido do caralho, tá ligado? Aí chegou lá os cara fingido do caralho, dizendo que tava ajudando, que ia aprender jogo, mas na verdade ele cria jogo para estudar a marca da maldição, para criar marca da maldição mais fortes. Inclusive a Namida e a outra menina lá do grupo de Sumire tava lá com a marca da maldição também, tá? Foi infeccionada e tava lá passando mal. Aí Boruto não viu a Sumire e perguntou: "E cadê a outra menina que tava com ela, as coisas e tal, caralho?" E foi no caso a Sumire. E a Sumire não tava entre as duas meninas lá que tava com a marca da maldição. E aí mostrou a cena que era para começar o episódio com essa cena, que foi a luta do Sumire contra esses carinha aí. Esses pivete aí de cabelo verde. Na verdade é um pivete e uma piveta. E mostrou a cena de ação lá, com a luta da Sumire com eles. Porque as outras duas do time da Sumire, coitada, não aguentou nenhum round, tá ligado? Foi 5 segundos e foi nocauteada. Foi 5 segundos e um nocaute. Mostrando assim que a Sumire tá bem acima do povo do grupo dela, tá ligado? As outras integrantes do time, pelo amor de Deus. Eles têm até um ataque maneiro, tá ligado? Só que não são tão fortes quanto a Sumire, aí fica desequilibrado. Aí veio lá os dois malucos lá da marca da maldição, cabelo verde, fez uma transformação muito esquisita, para falar a verdade, que eu nunca vi a marca da maldição jogar uma transformação tão esquisita, porque mudou o aspecto físico. E jogo muda muito o aspecto físico, só que mudou até o rosto, tá ligado? Tipo, criou um focinho assim, era uma marca da maldição muito louca e que não tinha a mesma propriedade da marca da maldição do jogo, porque não tinha aqueles propulsores, coisa e tal. Acho que isso é algo só do jogo, tá ligado? Mas uma coisa que me chamou a atenção é que eles passaram a marca maldição adiante,
mordendo. Exatamente como Orochimaru fez com Sasuke lá em Naruto Clássico, que Orochimaru mordeu e a marca da maldição saiu em Sasuke. Então isso me fez pensar, se a pessoa que tava com a marca da maldição mordeu a outra, passando a marca da maldição pra outra pessoa, o Orochimaru tem marca da maldição porque ele mordeu pra passar pro Sasuke. Então será que o Orochimaru também é infectado? E esse tempo todo ele nunca mostrou o poder na marca da maldição dele? Poderia ser algo possível. Então fica um pouco pensando sobre isso. Mas eu não cheguei nem a uma conclusão, porque o Orochimaru é sempre aquele mistério, tá ligado? É um personagem que tá no anime há um tempão e a gente não sabe nada praticamente sobre aquele filho da puta. Mas enfim, o episódio acabou mais ou menos assim, com o Jogo sendo capturado e Boruto e o time dele praticamente sendo expulso da vila, tá ligado? Que eles foram designados pra proteger. E além disso, o Konohamaru fudido sem fazer nada, porque ele não pode fazer nada que ele tá de cama lá todo lenhado da briga que ele teve com o Jugo. Que por sinal me lembra muito do Kakashi na época do Zabuza, tá ligado? Que ele também ficou de cama e deixou o time dele lá sozinho no foda-se. E o episódio acabou exatamente dessa forma. E se você viu o preview do próximo episódio, que normalmente todo mundo vê porque todo mundo é curioso, você tá ligado que no próximo episódio o bicho vai pegar. Aí que eu vou ver que o bicho vai pegar mesmo. Porque o que dei a entender é que Suigetsu e a Karin estão indo ajudar o Jugo. E há muito tempo que a gente não vê o Suigetsu e a Karin lutar. Suigetsu tem um estilo de luta que ele não muda nunca. E a Karin nunca usou o estilo de ataque dela, tipo, só usou uma vez, tá ligado? Que é o ataque dela das correntes. Ela passou o Naruto Shippuden todo sem mostrar que ela tinha o ataque da corrente dos Uzumaki. Será que ela vai usar nessa saga? Eu espero que sim. Eu espero que Karin lute e use a porra da corrente dos Uzumaki, que eu acho muito foda. Mas é só esperar aí pra gente ver, né? Mas enfim, galera, é isso. Esse foi meu comentário aí. Um comentário breve e muito rápido e superficial sobre o episódio 100 de Boruto. Eu sou o Bullet Baronex, esse aqui é o meu canal. Valeu por assistir. É nóis e tchau.